Fala galerinha, estamos aqui para começar mais um vídeo pra vocês. Mano, eu joguei o pipa aqui, velho. Que eu ganhei do meu vizinho. Escutei um barulho aí que estão deixando ele do lado de casa. E mano do céu, que pipa, mano. Que pipa, sério. Nossa, ficou muito certinho no céu. Só que eu acho que o único defeito que eu fiz ali foi o cabresto, mano. Acho que eu fiz o cabresto muito em cima. Ela ficou muito retona no alto. Mas pra corresponder, downspeed, puxão, essas coisas, ela tá rapidinha. Tá muito rápida. Então fica aqui alguns takezinhos aí pra vocês do vídeo, mano, que eu acabei de gravar dela no alto. Não filmei muito bem porque eu sozinho aqui não dá pra filmar. Mas é isso. Deixa eu enrolar a rabiola aqui, mano, que o bagulho tá foda aqui. Tá enrolando tudo aqui, tá dando bem, ó. Fala aí, gente, muito bom dia, ó. Acabei de erguer esse pipa aqui, eu erguei de novo. Vou tentar filmar pra vocês, mano. A pipa ficou muito boa. Ficou boa, ficou certinha. A rabiola grande, mais grande, colorida, preta e branca. Olha o tamanho da rabiola. Eu vou tirar um pedaço por causa que aqui tem muito fio. Ela vai lá no finalzinho, lá no fundo, ó. Lá naquela cesta de lixo lá, ó. Entendeu? Então eu vou tirar um pedaço aqui, porque tá... Tá engastando muito nos fios, ó. Muito chato, cara. Peguei pipa aqui, nossa. Tem que ter uma paciência do caralho perder. Mas ficou bonita no alto, hein? Ficou bonita. Deixa eu diminuir aqui, ó. Diminuir a rabiola, tá. Nossa, tá muito chato, cara. Você vai erguer e gastar tudo nos fios, ó lá. Pra você ver, ó. Gastar nos matinhos no chão. Ó. Chato demais. Acho que aqui tá bom. Vou cortar aqui, ó. Cortar na parte... Tá bom, foda-se. Aí, ó. Arrebentei um pedaço. Não pode esquecer o pedaço aqui fora. Porque o pedaço é grande também, hein? Esse pedaço que eu arrebentei aqui é grandão, velho. Lá, ó. Vai lá no final do lixo lá. Deixa eu pôr aqui. Aí eu verguei de novo aqui. Vamos ver o que, que vai virar. Deixa eu ver se eu desbico aqui pra vocês verem. Olha lá, ó. Ó. Nossa, imagina o puxão isso aqui. Ó. Ó. Vamos ver de novo. Ó. Nossa, que coisa mais bonita, mano do céu. Deu pra vocês verem, não. Alguém agora tá pegando um fio. Ô, pote de uma puta. Caralho, o maluco é bravo. É isso aí. Aí, ó. Aqui é cheio de fio, cara. Não tem como desbicar, não. A linha pega no fio. Desfia tudo a linha pra você ver onde tá a linha já. Aqui, ó. Vocês sabem pra vocês verem, a linha tá meio desfiadona, ó. Dando, nossa, morro de medo aí. Aqui, ó. É isso, velho. Pipão louco no alto. Ganhei do meu vizinho que mora aqui do lado de casa. Vou enrolar aqui agora, baixar e entrar pra dentro. Porque eu preciso. Não é pra ter que tirar uma foto, não. É pra filmar. Aí. Fala galerinha, beleza? Muito boa tarde. Estamos aqui pra começar mais um vídeo pra vocês, mano. Hoje. Ninguém ergueu pipa hoje, ninguém. Hoje não vai ter vídeo, mano. Ó, tem uns peixinhos ali, ó. Mas tá muito chato, cara. Muito sem vento. É uns peixinhos da mesma equipe, então não tem com quem eles tirar relo. Entendeu? Mas olha que eu vou ver se eu consigo filmar pra vocês aqui um pouco. Tomara que a câmera não desfoque, mano. Então, galera, hoje, infelizmente, eu acho que não vai ter vídeo. Porque eu não vou ter conteúdo pra vocês. Mas, mano... Não se preocupe, se inscreva no canal, ative o sininho, eu vou baixar aqui porque eu tô com dor nas pernas. Eu tenho varizes, pra quem não sabe. E mano, se inscreva no canal, ative o sininho pra não perder nenhum vídeo. Cadê o feriado? Eu preciso de um feriado, cara. Se tiver um feriado, pelo menos, aí sim eu vou ter um dia pra gravar pra vocês. Que aí eu vou estar soltando
Aí todo mundo vai estar em casa. Mas eu não sei o que aconteceu, que a galera sumiu todo mundo. Não apareceu ninguém no grupo hoje. Entendeu? Então, não entendo, velho, o que aconteceu, não. Mas enfim, mano, se inscreva no canal, ativa o sininho. Deixa eu levantar. E é isso, galera. Estão construindo aqui do lado de casa. Eu sei que não é importância minha, foda-se. A casa não é minha. Mas tampou aqui o... Tampou minha visão de pipa, mano. Que quando eu ergo esse pipa, eu vejo lá da janela de casa. Eu já vejo. Agora eu já não vejo mais. Eu tenho que sair aqui na rua pra ver. Mas, mano, fiquem com Deus. E é isso. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Fui. Se quer tiver vídeo durante a semana, eu coloco essa parte pro final. Beleza? Aí, ó. Tem uns peixinhos aí, ó, mas é dos mesmos moleques que tá soltando junto, sabe? Então eu joguei hoje, eu cortei duas, mano. Só que como eu não tenho como eu gravar, porque eu sozinho não consigo segurar a câmera e gravar ao mesmo tempo. Porque da última vez que eu fiz isso eu tomei réu. Tomei um réu bonito ainda. Eu aqui filmando, pá, de repente a linha desce na minha e eu tomo réu e nem vi. Então não tem como, alguém tinha que filmar pra mim. Mas aí, ó, tem uns peixinhos no alto aqui, ó. Tá tenteando, não tem vento, então nem compensa, mano, gravar pra vocês, porque vai ficar chato. Então esse aqui vai ficar pro próximo domingo. E já é 5 horas da tarde, o pôr do sol já tá se pondo. Aí, ó. 3 peixinhos no alto só, ó. Molecada, não sei o que aconteceu, sumiu. Esse pipa aqui eu cortei mais cedo, ó. Aí, ó, cortei mais cedo ele hoje. Tá mais indo o trem. Nossa, que trem mais ruim, velho. Oh, eu não gosto de pipa com rabiola tão pequena assim, velho. Olha, muito pequenininho não dá não, velho. Eu gosto de rabiola com pipa. Nossa, rabiola grande mesmo. Já cortei mais cedo aquele pipa lá e mais tarde eu cortei outro. Grandão também. Então, mano, não sei o que aconteceu com a galera, com a rapaziada, que sumiu todo mundo. Hoje quase ninguém mandou no grupo que ia soltar pipa, etc. Eu ergui mais cedo, já baixei porque não tem vento. Eu fiz luzes aqui no cabelo, ó, platinado, vamos dizer assim. Mas, mano... Hoje não vai ter vídeo, se tiver vai ser um vídeo bem curtinho, bem pequenininho. E é isso, mano. É, os caras tá tirando o relo mesmo, mas fica chato filmar pra vocês só que... Mas vamos filmar pra ver o que vai dar. Os caras não falam que eu tô desfazendo deles. Vamos filmar. Vixe, esse aí tá com a rabiola engastalhada, hein. Vamos ver. Aí, ó. Ih, já caiu já. Gente do céu. Cadê os peixinhos, velho? Ah, só tem um alto. E ainda tá com a rabiola engastalhada na linha ainda. Ó. Fala, gente. Ergui, ó. Linha nova. Comprei uma linha nova aqui. Mano, já tá longe. Olha o tanto de linha que tem pra mandar ainda. Vou filmar aqui pra vocês o pipa que eu ganhei, que eu pus no alto agora. Ô, mano, só foi colocar um pipão no alto, encheu de pipa, velho. Ó, tem pipa ali, tem uns peixinhos lá embaixo. Vou filmar aqui pra vocês o pipa, mano. Tanto que tá bonito no alto. Tô com linha pura, por isso que até agora eu não cheguei nos caras lá embaixo. Ó, se liga no pipa, mano. Se liga no pipa. Aí, ó. Nossa, mas tá longe, hein, velho. Ó. Tá longe, ó. Ó o zoom. Deixa eu puxar o zoom pra vocês. Nossa, dá pra ver só um pontinho, velho. Ó. Ó. Ó, tanto que a bicha tá linda no alto, velho. Ó. Mano, eu tô com medo desses molequinhos. Essa chilena aí, ó, na minha mão aqui. Não, imagina. Aí, ó. Deixa eu mandar essa linha tudo aqui, ó, tandinha. Deixa eu puxar o zoom. Ó, ó, tandinha. Aí tem peixinho lá embaixo, ó. Nossa. Tem uns peixinhos lá embaixo. Mano, eu vou mandar a linha aqui, a hora que... Se eu enrolar tudo no potinho aqui, ó, eu falo pra vocês. Ai, bateu, bateu, bateu. Mano, o cara quase bateu, velho. Olha lá. Que fino que ele tirou, olha. Mano do céu. Essa mulher não avisa, ele tinha batido. Pensa. Velho, pensa numa força que a pipa tá. Olha aqui, linha esticadinha. Esticadinha. Olha lá.
tá longe, velho. Mas tá longe. Olha. Nossa, olha o tanto de linha que tem ainda. Olha o tanto de linha que tem ainda. Meu Deus, tem mais de 500 metros aqui. Galera, meu pipa tá muito longe. Olha, tem uma raia aqui. Mano, eu vou tomar relo na mão, velho. Na mão, olha que... Nossa, velho. Galera, eu não consegui enrolar tudo. Eu tive que arrebentar, ó. Porque erguei uma raia aqui, ó. Aqui, ó. Peguei uma raia bem em cima de mim, velho. Eu acho que ele não viu a pipa no alto ainda. Olha lá, deve ser só um pontinho, não viu. Mas, mano, eu tô enrolando correndo aqui, ó. Olha o tanto que eu já enrolei. Ó. Eu já tô enrolando correndo aqui porque eu tô morrendo de medo, cara. Tomar um relo na mão com a minha nova, branca dela. Aê, gente. Enfim, baixei. Ó, olha o tanto de linha. Aí o que que virou isso aqui? Ficou bamba, velho. Quando eu enrolei direito, por causa que eu erguei uma raia aqui, ó. Que é o nome do meu dedo, tem uma raia. Eu tava muito longe, velho. Nossa, tava muito longe, dá nem pra enxergar. Eu baixei correndo aqui, ó. Pra você ver. Nossa, mas no alto tava linda, velho. No alto tá linda, linda, linda. O chão. Ah, velho, esse pipo aqui é lindo demais. Então, mano, eu baixei aqui. Não deu pra enrolar tudo. Olha o tanto que faltou ainda. Eita porra, olha o tanto que faltou ainda. Aqui vai ter uns 100 metros, mais ou menos. Eu tive que arrebentar. Mas... fiz um videozinho aqui pra vocês, mano, mais ou menos. Do tanto de linha que eu comprei, velho. Mais de 500 metros, se não me engano. E, mano, tava muito longe. Aí eu fiquei com medo, né, de mandar mais linha. E o cara enxergar minha pipa no alto. E, tipo, despicar por cima, catar minha barriga. Barriga da linha, sabe? E cortar. Eu tô com linha pura, então eu fiquei morrendo de medo. Quem é que não fica com medo, né? Com linha pura. O cara ergue do nada ali. Eu acho que ele viu sim, velho. Que se ele não tivesse visto, ele não tinha erguido, não. Mas aí, ó. Quem que é o dono dessa raia aí, cara? Pelo amor de Deus, mano. Ô, ô, ô. Por que que não entra em mim na hora que eu tô com chileninha aqui, ó? Chileninha. Quem entra na hora que eu tô com pura? Apesar que você não sabe também, né? Mas... entra na hora que eu tô com chilena, fi, ó. Na hora que eu tô, mano, com chilena. Agora o cara, eu acho que sabe que eu comprei a linha, porque eu tava ali mais cedo. Aí a pessoa viu que eu comprei a linha nova. Então, como tava muito longe, a pessoa ia falar. Aí lembrou, né? Opa. E essa pipa aqui também, eu mandei foto dela no grupo. Mandei foto dela no grupo. Aí eu acho que eles viu. Não sei também. Foda-se, o importante é que tá baixo. Consegui baixar aqui e o vento tá muito bom, cara. O vento tá muito bom agora. O vento agora deu uma firmada. Tá bom pra caramba. Mas enfim, mano. Bora pra casa agora. Acabou o dia, infelizmente. Queria tanto que o dia fosse longo aí, mas vamos lá descansar agora e assistir o resto do jogo do Corinthians.